Thaís e Celso. Finalmente o dia tão esperado chegou. Tenho certeza que essa alegria não é somente de vocês dois, mas também dos pais aqui presentes, familiares e amigos que vieram participar desse momento tão especial em suas vidas. Deus, confirme esse compromisso de manifestar perante a igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu.